mais rápido. Ai, por que eu desmaiei? Ai, me sinto tão estranha. Isso aconteceu quando a senhorita Adriana me disse que... Ai, que iam abrir o túmulo da filha dela, a Lúcia. Ai. Será que ela tá bem? Ela tá com algum problema? Ai, tomara que ela tenha encontrado a filha dela. Já tô indo pro meu antigo esconderijo, bonequinha. Você tem certeza de que a mulher do caipira karateca tá morta? Absoluta, Kim. Aquela mulher já foi pro saco. Lembra do que a gente falou, hein? Nada de pistas. Eu quero um trabalho impecável. Tá. Fica tranquila. Eu já limpei o sangue da defunta da picape. E eu tenho um amigo que tem uma oficina mecânica que vai se encarregar de trocar a cor da picape para vender no interior com placas e documentos novos. Então vai preparando o meu dinheiro. Você vai receber o seu pagamento quando eu confirmar que ela morreu. Com um caipira karateca ficando viúvo, não tem mais impedimento pra Vitória oferecer pro Nelson metade da fortuna dela, pra ela se livrar dele e poder viver o seu amor. Tá vendo, filha? Você tem que ter muito orgulho da sua mamãe. Você vai ter uma vida de princesinha. A paciente apresenta múltiplas fraturas graves e um trauma severo na cavidade abdominal. Também pode-se observar dano muscular esquelético. Devemos começar a cirurgia e esperemos que ela resista à operação. Bisturi. Gaze. Tesoura. Pinças. Alô? É você, José Ângelo? Josefina. Irmão, você tem que voltar. O que houve? A Lili precisa de você. Quem é? Quem é, tia? Quem é? É o seu pai. É o seu pai. Eu quero falar com ele. Espera. Chama a Cristina, por favor. Esse é o problema. A Cristina não está aqui e ninguém sabe pra onde ela foi. Mas como ela não está? Pra onde ela foi? Josefina, sabe de alguma coisa? Por isso você está aí? Eu não estou gostando dessa situação. Eu também não gosto, irmão. Só posso dizer que deve voltar o mais rápido possível. Me diz o que aconteceu. Não me deixa louco, Josefina. Diz o que está acontecendo. Aonde está a Cristina? Não posso te dizer nada, José Ângelo. Sabe, hoje faz uma semana que estamos juntos. Sim, eu sei. O que que é isso? Não imagine que é um anel, porque não é. Ah. É pra escolher um? Sim, meu querido. Você escolhe. Ying ou Yang? Ah, o Yang, por causa de Jean-Marie. Obrigado. Ai, eu vou colocar e nunca mais vou tirar. Obrigado, Stefano. Que presente mais divino. Esse pingente representa um compromisso e a maneira de demonstrar que nossa relação significa muito pra mim. Thank you.
Desculpe interromper, senhora, mas tem uma coisa que deve saber. Alguma coisa sobre o Aguiar? É sobre a Cristina. Fui informado que ela foi atropelada esta tarde. Não. Não pode ser. Ela foi levada para o hospital e, neste momento, está sendo operada. E o Aguiar já sabe? Não, senhora. E nem a filha dele. Mas ela falou com uma pessoa da cidade que ia localizar o Aguiar. Ai. Eu vou dar a notícia para a Liliana. Sim, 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 mas... Ai, meu Deus, mas que golpe forte para a Liliana. Com certeza é. Salviano, por favor, ajuda ela em tudo que ela precisar. E quando tiver notícias da Cristina, me avisa. Eu quero saber o que está acontecendo com ela. Pode deixar. Sim. Com licença. Obrigada. Obrigada, Salviano. Obrigada. Por favor, nesses momentos, você precisa ser forte. Ai, Lili, olha. O Salviano foi pro hospital para descobrir exatamente como a sua mãe está. A gente precisa ter fé. Não, não. Minha mãe. Minha menina. Minha mãezinha. Não. Minha menininha. Não. Minha querida não. Menina. Tia, não. Como vai, minha gotinha de mel? Vovozinha. Acabei de chegar. Eu ainda estou na rodoviária. Eu queria fazer uma surpresa, mas eu esqueci a agenda onde eu tenho anotado o endereço da casa. Ai, vovó, aconteceu uma tragédia. Pega um táxi e vai pro hospital que a gente se vê lá, tá? Liliana, por quê? O que aconteceu? Minha mãe. Minha mãe. Liliana, o que aconteceu com a Cristina? Senhorita, minha esposa se chama Cristina Corona de Aguiar. Me disseram que trouxeram ela pra cá, sabe de alguma coisa? E onde Qual ela está? Qual o nome dela? Cristina Corona de Aguiar. Ela está sendo operada. José Ângelo, Candelária. Eu quero ver minha filha. Escuta, a atendente acabou de me informar que ela está sendo operada, mas não sei por quê. Lili, não sei o que aconteceu. Lili. Mamãezinha, se a minha mãe morrer, eu vou morrer com ela. Eu juro. Eu te juro que eu morro com ela. Os parentes da senhora Cristina Corona? Sim. E como foi a operação? Como está minha mãe? Como ela está? Como está minha filha? Já podemos vê-la? Foi uma operação muito delicada. A paciente conseguiu resistir. Posso falar com ela agora? Eu posso vê-la? Infelizmente, nesse momento é impossível. Ela será transferida para terapia intensiva. E em algumas horas ela vai sair da anestesia. Mas ela vai ficar bem, não é? Eu vou ser bastante franca com vocês. Nós não sabemos se ela vai passar dessa noite. Ai. Ai, não. Não. Ai, não. Escuta, Paula. Agradeço muito o apoio que você deu pro meu genro e pra minha netinha. É. A Cristina me disse que você é a melhor amiga dela. Candelária, tenho muito carinho por sua filha. E eu me sinto culpada pelo que aconteceu. Mas por que diz isso? Porque é a verdade. Eu... Eu...
Quem tá aí, o Salviano? Eu preciso falar com você. Não tá vendo que eu tô ocupado? O que você acha da gente se falar depois do meu banho? Me espera lá fora, por favor. O que eu tenho pra te dizer é urgente. Eu vou explicar. Tá, e aí? O que você quer? Você sabe que eu vou me casar e vou morar no exterior, né? É, disso eu já sei. Tá, Guzmão, deixa eu terminar primeiro. Você vai ficar aqui. E agora que o Aguiar não trabalha mais, você com certeza vai ser o guarda-costas da minha mãe. E eu quero te pedir um favor. Quando eu voltar, eu não quero te ver nessa casa. Por favor, Guzmão. Quer que eu me demita? Quero. É o melhor, eu prefiro não te ver mais. Guzmão, eu sei que você deve algum dinheiro pra minha mãe e que você assinou uma promissória, por isso não se preocupa, porque vou te dar o dinheiro pra quitar tudo, tá? É sério, eu não consigo te entender. Guzmão, se for pra não te ver de novo, eu estou disposta a pagar o que você me pedir. E por que você quer que eu vá embora? Você não entende que eu preciso te manter longe de mim? Porque enquanto você estiver por perto, eu não posso realizar meu casamento com Roy. Você não pode fazer amor com esse cara porque você me ama, sabia? Uma vez na vida, seja sincero. Eu não posso. Eu não posso porque eu me sinto vigiada por você. Observada todo o tempo. Então diz logo pra mim, diz de uma vez quanto você quer. Responde, Guzmão, eu te fiz uma pergunta. Tá bem. Põe a quantia que você quiser. Pega logo. Preenche, depois evapora daqui. Eu não tenho preço. Nem pra ir embora, nem pra ficar aqui. Cristina. Olha como você está. Minha Cristina. A Liliana está lá fora esperando você e a sua mãe também. Eu preciso tanto de você. Não me deixe, por favor. Não me deixe, meu amor, não me deixe. Não me deixe. Senhor, nos ajude. Nos ajude. Nos ajude, por favor. Patas de la mecedora y hay nieve en el televisor. Ahora que llueve en la sala y se apagan las velas de un cielo que me iluminó. Ahora callamos el tiempo, podemos mirarnos detrás del rencor. Ahora te enseño de dónde vengo y las piezas rotas del motor. Vengo del aire que te seca. Notícias você tem da Cristina? Dona Vitória, não consegui falar com Aguiar porque ele está sem celular.
E o da Liliana está desligado. Se me autorizar, vou até o hospital para me informar. Combinado. Mas eu vou junto com você. Mamãe. Mamãezinha. Chega mais perto, Lili. A minha avó cumpriu a palavra. Ela veio ver a gente. Que bom, meu amor. O papai não trabalha mais para dona Vitória. Ele largou tudo para nós três morarmos de novo no interior. E quer saber? Lá vamos cuidar de você. E eu tenho certeza de que vai ficar bem. E com a ajuda da minha avó, vai se recuperar muito rápido. Obrigada. Obrigada por se preocupar comigo. Como não? Se você se desdobrou para não faltar nada nem para o papai, nem para mim. Agora? Agora a gente vai cuidar de você. Filhinha. Meu amor. Tudo vai ficar bem. Eu sempre vou proteger vocês. Sempre, sempre, sempre. Eu sei, mamãezinha. Eu te amo, minha filha. Eu te amo. Eu também. Você já é uma mocinha. Eu estou muito orgulhosa de você. Eu te amo. Eu te amo com toda a minha alma. Nunca se esqueça. Que Deus te abençoe. Minha filha. Você é o presente mais precioso que eu ganhei na minha vida. Sem saber. Me fala. Eu quero saber se o Aníbal Balvanera é o meu pai. Seu pai é o Aníbal Balvanera. Me perdoa, eu não fazia intencionalmente, eu juro. Eu te amo, José Ângelo. Te amo, minha vida. Eu também te amo. Também tenho que perdoar a mim por... por não ter entendido sua maneira de cuidar de mim. Não diga isso. Perdão. Perdoa o meu ciúme. Não foi a melhor maneira de demonstrar o meu amor. Mas... eu parto te amando. Me deixa eu sentir você. Me deixa eu te sentir.
Não diga isso, por favor, não diga isso. Como assim? Você é uma mulher muito forte. Nunca se curvou para nada. Mas acho que eu cansei. Não chora, meu amor. Eu ao seu lado sou a mulher mais feliz da Terra. Você é uma mulher muito boa. Eu, na verdade, tô sendo sincero. Eu nunca te mereci desde o dia que te conheci. Não diga isso. Não diga isso, José Ângelo. Nós nascemos um para o outro. Você acha mesmo? Por isso, Deus nos juntou. Escuta minha vida. Tá, meu amor. Você é tudo para mim. Esse amor é infinito. E vai viver para sempre, para sempre. Não vai embora. Ouviu? Eu preciso muito de você. Sua filha precisa de você. Não pode ir embora. Eu tenho que ir. Mas eu vou ficar perto de você. Você vai me ver na luz de cada manhã, no vento. Para de dizer essas coisas. E nas estrelas toda noite. E eu sei que ao seu lado a Lili vai ficar bem, né? Olha pra mim. Quero que me faça uma promessa, por favor, José Ângelo. O que você me pedir? Não quero que fique sozinho. Por favor, procure a sua felicidade. Não me peça isso, de maneira nenhuma. Sim. Faz isso. Eu amo você. Faz isso, por favor. Eu amo você. Eu amo você, meu Cristina. Amor, me abraça. Por favor. Por favor. Me levanta e me abraça, por favor. Eu te amo, meu amor, eu te amo tanto. Você vai sobreviver. Não. Salviano, o que foi que houve? Senhora. Sim. A esposa do Aguiar acabou de morrer. Sua mãe. Não. A sua mãe. Não. Não está mais com a gente. Não. Sua mãe se foi. Não. Ela se foi para sempre. Não. Não fica assim, fica calma. Não pode ser. Não.
Papai! Papai! Aconteceu uma tragédia. A esposa do Aguiar faleceu. Você foi embora. Por que você foi embora? Não. Isso não é verdade. Não pode ser. É minha filha. Minha menina. Senhor, você levou a minha Cristina. Por quê? Ai, como dói uma mãe ter que enterrar a própria filha. Por que, meu Deus? Por que você tinha que levá-la? Por quê? Não. Não. Eu nunca vou me conformar de te perder, filha. Nunca. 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 Minha mãe não pode ficar trancada ali. Papai. Como eu vou fazer para viver sem a minha mãezinha?